Olá pessoal, boa noite para quem é de boa noite, bom dia para quem é de bom dia, Shalom Adonai a todos vocês, que a paz do Eterno esteja entrando na tua vida, na tua casa, esteja entrando no teu coração. Por que que o judeu diz tanto Shalom? Porque a maior cumprimento do judeu é a palavra Shalom. Porque quando você tem paz no teu coração e você tem certeza de que está fazendo o seu melhor, você tem a consciência tranquila. E se você tem a consciência tranquila, você não deve satisfações. Agora, o judeu aprendeu isso há muitos e muitos anos. Tanto que a palavra Salomão, Shalom, significa também, é uma das origens da palavra hebraica para paz. Então, se o próprio Salomão significa paz, se o próprio Jesus seria o príncipe da paz, se o fruto do Espírito é a paz, como que nós podemos nos considerarmos espiritualistas se nós não conseguimos ter paz? Ou se nós, para termos esses estágios de paz, nós precisamos recorrer a diversos produtos originários da natureza ou químicos para podermos encontrar uma faixa vibracionária que nos deixe em paz. É sedutor, como tudo aquilo que o mal nos oferece. É tudo aquilo que os espíritos do engano, do erro, quer que nós continuemos a travar. Então é muito bom quando nós podemos dizer a você que já tivemos diversas experiências, nós já tivemos diversos contatos com religiões, já tivemos vidas de profanos, já fomos profanos, já fui o pior pecador talvez da minha cidade. Embora eu talvez não tenha chegado a tanto, mas todos nós somos pecadores, somos pessoas defeituosas. E viemos a esse mundo sem manual de instrução. Não tem manual como funciona, como cuidar, como proceder. A gente vai aprendendo sozinho, com o caminhar, né? Com o caminhar da gente. Então, assim, já experimentei de muita coisa, já busquei a paz em diversos lugares, e tem horas que você consegue estar em paz. Aquele que diz que oh, eu fico em paz 24 horas por dia, porque nada me perturba, essa pessoa não faz parte desse planeta. Essa pessoa não faz parte dessa realidade. Porque no mundo tereis aflições. No mundo tereis aflições. E as aflições, o que que elas fazem? Elas afligem. Então as aflições faz parte da nossa luta cotidiana, das nossas batalhas cotidianas. Os nossos defeitos pertencem também à nossa alma, ao nosso ego. E a tentativa de melhorar sempre é válida, sempre é válida. Mas o judeu sempre desejava paz. Jesus disse aos seus discípulos: quando você ver um irmão, deseje paz a ele. Deseje paz.
Se ele não aceitar a sua paz, a paz volta para você. Mas você fez a sua parte. Por isso que os crentes evangélicos, eles têm o costume, o hábito de dizer a paz do Senhor. Nós achamos graça, né? Porque o cultista acha graça em tudo que não é dele, né? Tudo que é do outro, ele acha graça, ele acha defeito, ele acha palhaçada, ele acha bobice, ele acha que só funciona o que ele faz, só funciona o que ele fala. Isso é próprio do ocultista brasileiro mesmo. Isso é próprio do terceiro mundo. Isso é próprio das pessoas que até mesmo ensaiam uma falsa humildade. O que mais temos dentro da espiritualidade hoje é uma falsa humildade. Paulo já se referiu a isso, falando que há 2.000 anos atrás, na igreja, isso já era muito comum, as pessoas agirem com uma falsa humildade, pregando a piedade, negando a eficácia dela. Então, na verdade, muita coisa que você vê na vida das pessoas que trabalham, que desenvolvem um trabalho espiritual, é uma falsa humildade. Diante das câmeras, diante do público, é uma pessoa calma, uma pessoa pacata, uma pessoa tranquila. Uma pessoa cheia de paz, que já dominou todos os seus demônios, que já dominou a árvore da morte, que só vive na árvore da vida, que tudo é maravilhoso, que tudo é perfeito. Mas no dia a dia, todos temos defeitos. E se você for andar com um espiritualista, com um ocultista, desejando olhar os defeitos dele, você não vai aprender nada. Você vai se decepcionar e muito, e muito. Por que que eu fiz essa pequena introdução? Eu tenho um vídeo meu no canal do Mago do YouTube que está com quase 2 milhões de visualizações. 2 milhões em apenas um vídeo. Onde eu falo sobre as 10 verdades que as igrejas protestantes não dizem ao seu público, não dizem aos seus ouvintes. Veja bem, eu não, em momento algum, eu desrespeitei nenhum evangélico, porque eu tenho muitos evangélicos que me seguem, muitos que são considerados até desviados pela igreja, foram excluídos do hall de membros, não fazem parte mais. Então, assim, eu acredito que nós viemos esse mundo aos rejeitados, aos rejeitados. Nós viemos a esse mundo fazer um trabalho com aqueles que não foram aceitos, fazer um trabalho com aqueles que estão no beco. Se você notar, você vai ver que Israel era a menina dos olhos de Deus. Israel era grande convidada para o banquete celestial. Só que Israel disse não. E com o não de Israel, diz a parábola que Deus desse ordem aos seus comandados, aos seus servos, que fossem para os becos pegar os aleijados, os coxos, os cegos, os defeituosos, e os convidassem para as bodas, para as festas, para as cerimônias que ele tinha preparado. E essas pessoas aceitaram. Os perfeitinhos demais, os santinhos demais, são pessoas extremamente manipuladoras, falsas, são pessoas que, infelizmente, causam decepção porque pregam uma falsa humildade, demonstram uma falsa humildade. Se você vier aqui na minha casa, eu sou isso aqui.
Diante de todos que me conhecem, eu sou isso aqui. Eu não faço tipo, eu não faço um papel de ator, não. Eu fico assim o dia todo? Não, só quando eu estou atendendo. Às vezes, quando eu vou fazer uma consulta, mas quando eu fico na minha casa, eu fico como um homem normal, como um homem natural. Minha vida conjugal tem mais coisas boas do que ruins, mas eu não posso dizer para vocês, não, nós temos uma harmonia perfeita, não temos nenhum problema. Tem pessoas que vêm... Uma ameaça foi detectada. Isso aqui é o antivírus, viu, pessoal? Deixa eu baixar aqui para a gente poder conversar tranquilo. As pessoas, elas vêm diante das câmeras mostrar como assim, eu sou o melhor marido, eu sou o melhor pai, eu sou o melhor avô, eu sou o melhor magista, olha, eu sou o melhor, mas sou humilde. Acho engraçado isso, né? Por exemplo assim, eu não sou mestre, eu sou professor. Esses dias eu escutei isso, um mago dizendo isso, que não era mestre, ele era professor. Engraçado. Dentro do dicionário é a mesma coisa. Mestre e professor é a mesma coisa. Aliás, o professor tem uma história que ele sempre foi chamado de mestre. Existe até um filme muito famoso de Hollywood que se chama Ao Mestre com Carinho, que deu o primeiro Oscar a um negro em Hollywood, ao Sidney Poitier. Ele ganhou o Oscar de melhor ator pelo filme Ao Mestre com Carinho. E ele era um professor. Professor é mestre. Não, não me chame de mestre porque eu não sou mestre. Eu sou um professor. É a falsa humildade. Isso é uma demonstração de falsa humildade. Quando a pessoa, ela, ao mesmo tempo, fala assim, não, é igual o Ciro Gomes dentro da política, né? Ele diz assim, eu não tenho muito conhecimento, sou uma pessoa criada lá no interior do Ceará, mas estou falando aqui humildemente, estou falando aqui com muita humildade, apenas como um advogado, um professor que deu aula em Harvard. Então, veja bem, eu estou aqui com a minha simplicidade, apenas como um professor, um bacharel, uma pessoa que fez pós-graduação, doutorado e deu aula em Harvard. Poxa, o senhor é humilde, hein? O senhor é muito humilde. O senhor é muito humilde. Não, porque eu prego a piedade cristã. Só que todos os outros magos são bobos. Piedade cristã. Essa é a piedade cristã. Todos os outros magos que não seguem o meu sistema são bobos. São peixinhos que nadam em poças rasas. Mas não mergulham em oceanos profundos. Eu, com toda a minha humildade, com toda a minha paz que eu tenho no coração, com toda a minha piedade cristã, com todos os meus anos de estudos, de iniciações, eu aprendi a navegar em oceanos profundos, que você, mago, que os magos que estão aí fora, não sabem nadar. Eles nadam em poças d'água. Eu, não. Eu nado no oceano. Humildade. Isso é humildade. Humildade. Por que eu estou falando isso?
Eu fiz esse vídeo falando sobre as 10 verdades que as igrejas não contam aos seus membros, ou não contam nas TVs. Você não vai ver a Universal do Reino de Deus, a Mundial do Poder de Deus, as igrejas neopentecostais, falando isso nos seus programas televisivos. E eu disse, quando você chega numa igreja evangélica, você vai dar de cara com algumas realidades. E eu digo isso porque eu passei. Eu não só passei, como eu passei pelo processo de evangelista, pelo processo de presbítero, pelo processo de pastor, pelo processo de mestre de obreiros. Eu dava aula para obreiros. Pelo meu processo teológico. E eu encontrei muitas qualidades dentro das igrejas evangélicas. Encontrei um trabalho social incrível, recuperação com drogado, que magista nenhum desse mundo faz. Nenhum trabalho que eu conheço de magos fazem um trabalho de recuperação com drogados como a igreja evangélica e a igreja católica. Principalmente a igreja evangélica. A igreja evangélica faz uma recuperação de drogados que é admirável. Então possuem qualidades, sim. Mas eu fiz aquele vídeo para dizer as 10 coisas que você vai encontrar dentro de uma igreja e que não é passado para você. Então eu falei ali sobre algumas igrejas que vão proibir para você. Algumas, veja bem, algumas vão proibir para você de você assistir TV, algumas vão proibir você de cortar o cabelo, a mulher de cortar o cabelo, o homem não pode deixar barba. Outras, por exemplo, vão tirar da Santa Ceia aqueles que não forem dizimistas. Eu digo isso porque eu fui membro e participei de um colégio teológico que, quando a pessoa não dava o dízimo, o nome dela era colocado na porta, que fulano não deu o dízimo esse mês. Então todos os nomes dos não dizimistas que não tinham dado o dízimo era colocado na porta. E a pessoa era proibida de tomar Santa Ceia. Então, são coisas que escandalizam, mas são coisas que acontecem em algumas denominações. Então, esse vídeo, perdão, teve quase 2 milhões de acessos. Eu me sinto na obrigação de fazer um outro vídeo agora. E nesse vídeo eu vou falar sobre as coisas que nós encontramos dentro do ocultismo, dentro das ciências ocultas, ou da ciência oculta, e ninguém diz, ninguém fala. Existem muitas coisas que acontecem nos bastidores da nossa comunidade, magística, que ninguém diz. Então, o incauto, aquele que está ouvindo, ele pensa que ele, conhecendo o ocultismo, ele vai ter a solução para todos os problemas da sua vida. É vendido para ele uma imagem de que os magos, as escolas, os magistas, os sacerdotes, são pessoas perfeitas. São pessoas impecáveis. E que aquela pessoa é o melhor mestre para você ter naquele momento, o melhor professor daquele momento. Então eu quero abordar, mas eu vou fazer diferente. Eu vou fazer isso com a participação de vocês. Amanhã, às 9 horas da noite, para não ficar nem cedo e nem tarde, no meu canal do YouTube, Canal do Mago, eu vou estar falando sobre as coisas que os ocultistas não lhe dizem.
aquilo que você quer de outra, outro pensamento, você quer de outra tradição, e você talvez esteja pensando em se tornar ocultista, estudar o ocultismo, de repente frequentar uma tradição, como a tradição telêmica, né? Como outras tantas tradições que existem por aí, é muito importante que você saiba o que você vai encontrar no nosso meio. Porque eu confesso para vocês que eu estava numa boa no mundo. Eu estava numa boa vivendo a minha vida de jovem, de adolescente. Tinha muitas mulheres, vivia uma vida regalada, tranquila. Quando eu conheci a igreja evangélica, eu achei assim, poxa vida, isso aqui é o céu. E enquanto eu estava no banco, eu realmente tinha essa sensação, que eu estava no céu. Eu tive experiências de êxtases, porque você tem êxtase dentro do judaísmo. Se você olhar as celebrações de judeus, você nota que eles vão dançando, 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 eles entram num êxtase, através da dança e através da oração. Êxtase este que o ocultista muitas vezes busca em outras coisas. E existe de tudo. Existe de tudo no nosso meio. Né? Mas, quando eu fui para o outro lado da cortina, protestante, eu pude conhecer muita gente boa, muito reverendo bom, muito pastor bom, que era pastor mesmo, porque só o título não faz a pessoa. Mas eu vi cada coisa que eu me senti na responsabilidade de falar ao público do YouTube, ao público da internet. E agora eu sinto uma responsabilidade no meu coração de te falar algumas verdades que você vai encontrar dentro do ocultismo e que escondem de você. Não falam para você. Não dizem para você. As pessoas escondem isso de você. Para que você pense que a vida delas é perfeita. Eu escrevi esses dias que eu acredito em Adonai. Eu, mesmo sabendo que Davi era um homem de guerra, ele era uma pessoa admirável pelas suas conquistas, pelas suas lutas, pelas suas vitórias, principalmente. Uma pessoa que teve a mão do seu inimigo, ou melhor, colocou a mão no pescoço do seu inimigo dentro de uma caverna com uma espada e falou, olha, eu poderia te matar agora, mas eu não tocarei em você, porque você foi ungido pelo mesmo Deus que eu, e eu jamais tocaria no ungido de Adonai. Mas para de me perseguir. Para de falar mal de mim em Israel, em Judá. Pare. Isso já passou dos limites. Deixou aquele homem que era um rei, chamado Saul, e foi viver sua vida. Isso aconteceu dentro de um contexto, de uma dispensação, e hoje nós estamos em outra dispensação, que nós intitulamos como a dispensação da graça. Nós tivemos a dispensação da lei, a dispensação dos profetas, agora nós estamos na dispensação da graça. Mas mesmo na dispensação da graça, existem coisas que você precisa saber, que nem tudo é mil maravilhas. Então, quando eu cheguei na igreja atrás da cortina,
eu vi, ouvi, presenciei coisas que me levaram a fazer um vídeo que tem quase 2 milhões de views aqui no YouTube brasileiro e mundial, e que não foi contestado por nenhum pastor. Por que que ninguém contestou? Porque eu vivi uma experiência que eu tive e que eles sabem que é verdade. Então jamais ousariam falar: não, o senhor está mentindo. Comigo, nós tínhamos 110 diáconos, nós tínhamos 80 presbíteros, nós tínhamos 30 pastores, nós tínhamos mais de 2 mil membros na nossa igreja. Ninguém disse: não, peraí, eu conheci o senhor, hein? O senhor está mentindo. Não é assim, não. Eu conheci o senhor, convivi com o senhor durante quase 8 anos, e não é assim, não. Ninguém ousou dizer isso. Sabe por quê? Porque eu falei a verdade. E é a mesma coisa que eu vou fazer nessa live, que eu quero te convidar para essa quarta-feira, a live do Mago, do canal do Mago no YouTube, onde eu vou falar sobre as coisas ruins que você vai encontrar no meio do ocultismo. Não pense você que você vai encontrar somente flores. Somente pessoas do bem. Não pense isso. E o pior é que elas acreditam naquilo que elas estão falando. Elas se convencem de que elas estão corretas, elas estão certas e o outro está errado. Ela se convence daquilo. Ela se convence. Então, assim, nós vamos estar abordando algumas experiências que eu tive. Eu não vou citar nomes, é claro, não sou tão falastrão, não sou tão moleque, porque quem fica citando nomes, quem fica falando mal de pessoas, apenas está mostrando uma atitude de moleque. E ainda mais quando cita nomes de pessoas que ele sequer conhece o círculo mágico dela. Ele sequer conhece a baqueta dela. Ele sequer conhece a espada que ele tem. Então, assim, ele não conhece autoridade, espiritualidade. Ele olha a casca e fala: já dei meu julgamento. Tem uns que não te conhecem nem pessoalmente. Já acham que já te conhecem. Não, ele não é sério. Não, ele é sério. Sabe? Eu vou falar aqui, é lógico, vai acabar, as pessoas vão acabar se identificando, mas se eu falar um defeito e a pessoa se identificar com o defeito, o problema não é meu. O problema é dela. Ela que precisa se corrigir, não eu. Ou não. Se ela não quiser se corrigir, não é problema meu. A minha missão é falar para você que dentro do ocultismo você pode ter surpresas. Porque quando eu cheguei no ocultismo, eu fui muito bem recebido. Porque eu participei, eu comecei a estudar ocultismo através de iniciações, primeiramente religiosas. Eu tive iniciações religiosas. E existe magia dentro da Umbanda, existe magia dentro da Quimbanda, existe magia dentro do Candomblé. Existe sim iniciações. São feitas iniciações, obrigações, de tempos em tempos. Essas obrigações são renovadas, esses pactos são renovados. Tudo isso é refeito para fortalecer a pessoa, talvez para que ela não esqueça daquilo que ela fez. Então, você começa a aprender ali já o ocultismo, porque são as coisas ocultas que você não conhecia e que começaram a te ser reveladas. Eram coisas espirituais que eu, como pastor evangélico, não conhecia. Aí comecei a conhecer. Até aí, tudo bem. Mas chega uma hora que você começa
a saber bastante. Sabe aquele passarinho que ele é pequenininho? E ele vai se alimentando, ele vai crescendo. Chega uma hora que ele tem que voar sozinho. E a hora que ele voa sozinho, a hora que ele fala, não, eu tenho meu caminho, eu tenho uma linha de pensamento, eu vou seguir essa tradição desse jeito, porque me faz bem. Neste momento, ele começa a conhecer o que é o ocultismo. Quem são as pessoas que estão por trás do ocultismo? Quem são as pessoas que são os ocultistas? Eu quero abranger isso porque até hoje a maior escola que houve de magia pode ter sido a escola de mistérios do Egito, que não existe mais. Acabou. Aquela civilização egípcia não existe mais. Aquela escola de mistérios não existe mais. Nós tivemos várias pessoas tentando criar uma forma de magia mais acessível ao povo por volta do ano de 1900, que hoje são conhecidos como magistas modernos. Uns são contra, os outros são a favor. Uns acham que eles são moderninhos demais, outros acham que eles são atrasados demais. Mas a grande escola que se teve conhecimento foi a Golden Dawn. Foi uma escola feita primeiramente por maçons, quase todos ali faziam parte da maçonaria. Quando se reuniram, tudo era mil e uma maravilhas. Começaram a conviver, começaram a ser amigos, como no caso de Samuel Liddell, Aleister Crowley. Tudo ia muito bem, tudo é muito legal, até que as pessoas crescem, os passarinhos criam asas e querem voar. E aí houve uma tempestade naquela escola de magia, naquele colégio de magia. E a Golden Dawn, espiritualmente, ela acabou. Espiritualmente, ela não existe mais. Um se voltou contra o outro. E todos que participaram dali, que nós sabemos, os de maiores destaques, tiveram mortes muito tristes, muito complicadas, muito complicadas. Um gênio que estava no meio deles e que é amado por uns e odiado por outros, quando entrou na escola, tinha uma mente aberta, era uma pessoa que conhecia magia como poucos. Estava anos-luz na frente de muitas pessoas, até nos dias de hoje. Depois eu não sei se foi devido aos seus problemas de saúde, a consumir a cocaína, consumir o ópio, consumir outras substâncias para amenizar a sua dor. Começou a delirar. A delirar, né? Foi morto, encontrado morto com uma quantidade de drogas ingeridas que daria para matar 10 elefantes. Só que nos tempos áureos de Aleister Crowley, quando ele fazia parte da Golden Dawn, ele escreveu este livro que nós vamos estar fazendo o lançamento na nossa loja virtual essa semana. Essa semana. E eu vou estar falando o que contém aqui dentro. Vou estar falando sobre
a edição de colecionador, que o que nós fazemos, eu disse que esse trabalho ele é diferente de todos os outros que você vê por aí. Porque ele é um livro, tamanho grande, costurado folha por folha, depois de costurado folha por folha, ele é passado uma cola, depois é passado uma sobrecapa grossa, e depois é colocado uma capa dura, que é um livro para durar. É um livro para você ter na sua estante e durar. Esse livro não vai soltar páginas nas tuas mãos. O Cláudio, que é o dono da editora que produz esses livros para nós, ele é muito competente. Ele é um profissional acima da média. Os trabalhos do Cláudio são muito bons. E ele fez em capa dura. Atrás aqui tem eu dando uma narrativa sobre a importância deste livro, tá? E eu vou estar fazendo o lançamento oficial na nossa loja após a live. Após a live, você vai estar encontrando no nosso site este livro, A Goécia, de Aleister Crowley. Tá bom? Só que Aleister Crowley teve um final triste. Muito triste. Como a maioria dos magistas tem. Espiritualmente, sabem muito. Por que que a vida deles não cresce? Por que que a vida deles fica estagnada? Por que que a vida de muitos não cresce em vários sentidos? Você vai vendo a vida do magista, nós vamos abordar isso mais na quarta-feira, mas quando ele é bem financeiramente, na família é um fracasso. Quando ele é bem na família, espiritualmente é um fracasso. Quando ele é bem espiritualmente, financeiramente, um fracasso. O que que acontece? O que que você vai encontrar de fato, de verdade, dentro do ocultismo brasileiro? E por que que essas pessoas tiveram esse fim? Porque nós temos que aprender com os erros e com os acertos. E nós, magistas, só viemos no YouTube, no Facebook, falar sobre o que a minha magia pode fazer por você, sobre o que a minha espiritualidade pode te ensinar. Só que você não escuta ninguém falando das coisas que não conseguiram, que não conseguem, que são fracasso, que não são exemplos. Então, é complicado, né? A gente tem uma meia-verdade. Quando a pessoa fala assim, não, porque eu falo a verdade, porque eu sou a prol da verdade. Mas não diz toda a verdade. Muitas pessoas não falam toda a verdade. E assim como o vídeo das 10 verdades sobre a igreja que ninguém te diz, eu vou falar algumas verdades sobre o ocultismo que ninguém te fala. Porque eu me sinto na obrigação. Porque depois que eu cheguei, em 2000, até 2000, eu estava muito envolvido ainda com a teologia. 2000 foi a minha entrada no ocultismo. Então eu estou há 18 anos, 19 anos, dentro, vai fazer 20 anos dentro do ocultismo, embora eu considere as minhas outras iniciações também válidas, porque eu fiquei entre igreja, entre o centro da primeira vez, eu fiquei 32
32, 34 anos, entre 32 e 34 anos aproximadamente, porque tudo era oculto. Então, o que eu aprendia na Quimbanda era o ocultismo que me era trazido. O que eu aprendia na Umbanda eram coisas ocultas que me eram trazidas. O que eu aprendia na teologia, o que eu aprendia na Cabala, o que eu aprendia na Torá, eram coisas ocultas que me eram reveladas. Então, para mim, tudo isso era válido. Então, forma-se 30 e poucos anos de ocultismo, estudando coisas ocultas, estudando os mistérios. Os mistérios. Então, com todo esse know-how assim de vivência, convivência, experiência, eu quero falar sobre isso. Foi tocado no meu coração e eu acho importante. Porque Jesus disse assim: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Porque a verdade liberta. Buda dizia isso: eu busco a verdade. Ele busca. Quando ele morreu, ele diz ainda: eu procuro a verdade. Ele ainda não havia encontrado. Então eu acho necessário para a boa espiritualidade no nosso Brasil, nós falarmos de assuntos delicados dentro do ocultismo. Como sempre, eu não vou citar nomes, mas eu vou citar atitudes, exemplos, coisas práticas. Pois o meu canal, graças à ajuda de vocês, hoje, dentro do ocultismo, possui o maior alcance de um canal dentro do YouTube. Os nossos vídeos, todos eles possuem milhares de views. Então nós colocamos um vídeo agora, no outro dia ele já está com mais de 2 mil acessos. Então os nossos vídeos, eles atingem desde 10, 15, 20, 300, 500 mil acessos. Então é visto por muita gente. E eu preciso falar para você aquilo que você vai encontrar de ruim. Porque até hoje eu fiz quase 500 vídeos no YouTube falando apenas o que você vai encontrar de bom. Eu só disse o que você vai encontrar de bom se você fizer determinados cursos, determinadas orações, se você fizer determinadas magias, se você fizer determinadas atitudes, tomar algumas posturas. Eu sempre falo o que você vai encontrar de bom. Mago, mas isso que é o certo, é o que edifica, é o que constrói, sim, mas você também precisa estar preparado para o que você vai encontrar de ruim dentro do ocultismo, para que você não caia fora. Porque eu vou ser sincero para você de todo o meu coração. Vou dizer para você aqui, de todo o meu coração. Eu conheço vários ocultistas. Vários. Que pensam todos os dias, 10 vezes, em abandonar o ocultismo. Só não abandonam devido às coisas boas. Alguns não abandonam devido à necessidade financeira. Outros não abandonam pelas pessoas que precisam dele. Outros não abandonam porque não encontraram um caminho melhor. Você nunca ouviu isso? Eu tenho certeza absoluta que você nunca ouviu isso. A gente tem de tudo no nosso meio. Então eu quero falar sobre isso na live de quarta-feira, é amanhã, às 9 horas da noite. Essa live vai ficar no YouTube e eu vou falar aquilo que os outros não falam. Eu vou dizer aquilo que os outros não dizem. Vou te dar um exemplo. Você ouviu algum outro magista
no YouTube dizer que, que nem tudo se resolve com magia, você já ouviu algum magista dizer que amarração não existe 100% de garantia? Você já ouviu algum magista dizer que existem defeitos dentro do ocultismo? Existem problemas dentro do ocultismo? Você já ouviu isso? Você já ouviu alguns magistas dizer que um tarólogo precisa cobrar sim para não herdar o karma daquela pessoa? E um magista, um mago que estudou, que comprou milhares e milhares de reais em livros para dar uma assistência para aquela pessoa, ele precisa cobrar? É justo ele cobrar? Porque as pessoas querem tudo de graça, mas elas só dão valor naquilo que elas pagam. Você já ouviu alguém dizer isso na internet? Eu acho que você nunca ouviu isso. Magista nenhum dizer isso. É tudo feito nos bastidores. Então eu quero te convidar, você que está me ouvindo no Facebook, para vir comigo e conhecer os bastidores da magia, do ocultismo no nosso Brasil. As incoerências, as inverdades, os mimimis, os disse-me-disse, as falações, as pessoas ostentando coisas que elas não são, quem é quem. Mas não vou citar nomes, pode ficar tranquilo você que está ouvindo aí, eu não vou citar nomes, não. Não vou citar nenhum nome. Eu não sou como alguns aí que acabam até citando o meu nome, usando levianamente. Eu fico até feliz porque eu vejo um menino, um moleque, com uma filha de 15 anos, se eu não me engano, 16, 17 anos, um moleque falando sobre o meu trabalho, que ele não conhece o meu trabalho, ele me vê através de vídeo. Aí, de repente, a namorada dele cita o meu nome. Eu sou tão importante assim que a namorada me conhece. Então, num vídeo ao vivo, a namorada fala o meu nome, ele fala o meu nome, aí ele fala de peritos, se eu sou perito, se eu não sou perito, sabe? E assim, é uma pessoa que eu tive o prazer de conhecer até a ex-mulher dele. Então, se eu fizesse o mesmo julgamento com o trabalho dele, será que ele gostaria? É complicado. Então a gente tem que tomar cuidado com aquilo que a gente fala. A gente tem que tomar cuidado com aquilo que a gente diz. Porque muitas vezes você é iludido. É iludido. Vou olhar para a câmera lá em cima, olha. Muitas vezes você é iludido. Você é enganado. E depois você não vá se culpar. Falar assim, ah, não me avisou. Não me avisaram. Não me falaram. Ninguém me disse. Porque eu tenho dito várias verdades que ninguém tem coragem de falar há muito tempo. Disse muita coisa aqui. Muita coisa que me custou preços caríssimos. Se eu pregasse que magia é infalível, que amarração funciona em 2, 3 dias, que amarração é infalível, que pactos são infalíveis, todo mundo que fizer um pacto vai ficar milionário. Se eu dissesse isso nos meus vídeos, pelo alcance que tem o meu canal, eu não teria o patrimônio que eu tenho. Eu teria 100 vezes mais. Eu seria o mago mais rico
deste país. Eu seria o mago mais próspero financeiramente desse país. Se eu vendesse ilusões. Mas não. Quando eu trouxe, por exemplo, o Anel de Salomão, nossa, a comunidade ocultista caiu em cima de mim, matando. Matando. Esses dias um mago do Rio Grande do Sul comprou um anel de Salomão. E em 2011 me criticou. 8 anos depois, ele comprou um anel. Eu falava de Adonai, eu falava de magia cristã. Olha, olha no meu canal, eu falei de magia cristã em 2012. 2012, eu fui falar de magia cristã. Mas eu fui detonado. Os magos, não, mas ficaram assim, oh, porque esse cara tá louco. Manda ele fazer uma simpatia aí, uma magia com a santa de virgens aí, contra a minha vida, kkkkkk, a gozação, a palhaçada. E hoje eu vejo os magos luciferianos, os magos que criticaram na época, querendo falar assim, hoje nós viemos para a luz. Hoje nós deixamos as trevas. Quantos magos estão se tornando cristãos? Quantos magos estão se tornando católicos? Porque descobriram que ali também tem magia. Mas mago Anael teve que tomar pancada primeiro. Tomei a pancada por causa do anel. Tomei a pancada por causa da magia. Tomei a pancada. Como se magia talismânica não existisse. Como se magia cristã não existisse. Como se não houvesse magia dentro da igreja. Né? Republicaram um livro recentemente da Helena Blavatsky, que ela fala até sobre isso. A magia dentro da igreja e dentro da maçonaria. Ela aborda esse assunto, o ocultismo dentro da igreja e da maçonaria. Engraçado. Esses dias eu vi um mago falando para mim que Helena Blavatsky nunca esteve no Tibete, que ela nunca esteve onde ela disse que esteve. E que ela escreveu A Voz do Silêncio dizendo que esteve lá, mas era mentira dela. Aí você vê uma escola de filosofia que se chama Nova Acrópole no YouTube, a professora Lúcia Helena, filósofa, que entende de filosofia como poucos nesse país. Na minha opinião, ela é a melhor filósofa deste país. Professora Lúcia Helena, procure no canal Nova Acrópole, ela falando sobre o livro de Helena Blavatsky, sobre A Voz do Silêncio, e dizendo que a humanidade deve desculpas a Helena Blavatsky. Porque hoje está mais do que confirmado de que ela esteve lá. Porque foram analisados tudo que ela diz na Voz do Silêncio, e realmente esses textos constavam nas folhas que eram de metais e inscritas dentro dos mosteiros, dos locais onde ela disse que esteve. Então ela não mentiu. E ainda a filósofa diz assim, e durante 100 anos, a humanidade chamou ela de mentirosa. E ela fala assim, nós devemos desculpas a essa mulher. Mas já vou adiantar, um defeito do ocultismo é esse.
A pessoa só tem valor quando ela morre. Só dão valor no que ela é, no que ela disse, no que ela falou, no portador de luz que ela foi, quando ela morre. Porque quando ela está viva, os outros magistas só enxergam defeitos nela, não enxergam qualidades. Então, eu quero dizer esse tipo de coisa para você, para que você entenda, né? Para que você compreenda o mundo do ocultismo. Então não perca, vai ser o lançamento oficial. Depois da live, esse livro vai estar disponível no nosso site esoteria.com.br. Esoteria.com.br. Essa edição de colecionador. E se prepara. Já é um, dois, três clássicos que nós lançamos, e está vindo aí uma coleção de grimórios, que eu já fechei a parceria. Nós só estamos estudando os valores da produção, porque não é barato. Não é barato produzir um livro nessa qualidade. Pois ele é demorado, como ele é costurado, depois colado, depois é passado uma capa grossa, depois é colocado uma outra capa por cima dura. Como era feito na antiguidade artesanalmente, esses livros são caros. Esses livros levam tempo, porque são livros que duram, não são livros que desmancham. Eu até fiz a proposta para a editora: olha, vamos lançá-lo. Formato pequeno, que custa aí dentro de uns R$ 30, tal. Aí o Cláudio disse assim: Anael, você tem uma linha, você tem um público exigente, você tem pessoas que querem ter coisa boa, você atrai gente, pessoas que possuem esse desejo. Então, faça algo no mesmo padrão. Não caia a qualidade, não. Não cai a qualidade. Assim como eu desafio, você pega o nosso Anel de Salomão, que é feito por nós, eu desafio você comparar a qualquer anel de Salomão que é vendido no mercado. Qualquer anel com hexagrama que é vendido, em qualquer joalheria, Mercado Livre, onde for. Eu desafio você colocar os dois, um do lado do outro, para você ver a perfeição que é o nosso Anel de Salomão. E então eu falei: tá certo, Cláudio, vamos então fazer esse projeto da mesma forma que os outros. Então está para vir uma surpresa nos próximos meses, porque isso leva tempo, tem a diagramação, existe correções, existe a edição precisa ser bem feita. A construção do livro, a secagem, a costura, a cola, tudo isso, a capa, tudo isso leva tempo. Então, em alguns meses, vocês vão ter ainda outra novidade sobre grimórios indispensáveis para quem pratica boécia ou qualquer tipo de magia. Porque vocês vão ter uma surpresa. Eu vou lançar uma coleção de grimórios em um livro só. E no final vai vir a cereja do bolo. Um presente para vocês que não tem quase nada a ver com o S. O outro conteúdo é praticamente teurgia e o S. Agora, o final é o ocultismo. Então, assim, por quê? Nós acreditamos que a Boécia faz parte do ocultismo, mas ela não é o ocultismo. Tem muita coisa para aprender, muita coisa para ler, muita coisa para estudar. Então, vocês terão uma grande surpresa, tá? Essa pequena live
está ficando longa demais, mas eu quero agradecer você que entrou, me desejou boa tarde a vocês, um por um. Depois eu vou dando like e vou respondendo cada um de vocês, tá bom? Muito obrigado pela presença de vocês. E amanhã, marque um compromisso com o canal do Mago no YouTube. Os defeitos, os problemas, as dificuldades que você irá encontrar dentro do ocultismo brasileiro. O que de ruim você vai encontrar no nosso meio? O que te levará muitas vezes a pensar em desistir desse? Eu sei que as palavras são duras, mas você precisa ouvi-las. Muitas vezes nós ouvimos aquilo que nós não queremos, mas nós temos que escutar. Nos faz bem. Nos abre os olhos. Porque a boca fala do que o coração está cheio. A boca fala o que o coração está cheio. E eu, como tenho muita gratidão por tudo que vocês me dão, por tudo, pela audiência, pelas consultas de tarô, pelos trabalhos, pelas compras nas nossas lojas virtuais, dos nossos cursos, nossos anéis, nossos pentáculos, tudo isso me leva a ser verdadeiro com vocês. Então, se é para falar a verdade, nós vamos falar a verdade. Eu vou falar do meu jeito, de forma branda, interiorana, aqui do interior de São Paulo, mas com muita verdade. Vocês vão sentir essa verdade. O que não te contam sobre o ocultismo que você precisa ficar sabendo? Como são os magos? Como são os magistas? Como são as escolas de magia? Como são os bruxos, as bruxas, os feiticeiros, as feiticeiras? Lembrando sempre que eu vou citar alguns exemplos, não é alguns nomes, não, alguns exemplos, tá? Porque é claro que nem todo mundo tem os mesmos defeitos. É claro que no ocultismo tem muita coisa boa. É claro que nesse caminho você vai encontrar muita gente legal. É lógico que nesse caminho você vai encontrar pessoas que valem a pena. É lógico que nesse caminho você vai alcançar muita coisa, vai saber muita coisa, vai conhecer muita coisa. É claro, isso é óbvio. É um caminho espiritual, poxa. Se você não encontrar algo bom de bom dentro da espiritualidade, o problema não está no caminho, o problema está em você. É claro, eu não vou generalizar. Não são defeitos que você vai encontrar em toda casa, em toda espiritualidade, em toda escola, em todo centro, em to... Não. Existem exceções. É claro, existem pessoas que são exceções. Mas você precisa saber daqueles também que são exceções e quais são as práticas mais comuns que vão ser para você, no mínimo, desconfortáveis. No mínimo, desconfortáveis. Então, eu acho que, ó, se eu fosse você, eu não perderia essa live. Eu vou colocar esse vídeo aqui nas nossas comunidades. Vou colocá-lo no YouTube. E eu espero que vocês estejam nos ouvindo amanhã, quarta-feira, às 9 horas da noite, na live especial. Live especial sobre o ocultismo que você não conhece. Por trás da cortina do ocultismo. Por trás, você conhece aqui. Você conhece os o cenário.
Você vai conhecer os bastidores. E eu acho que vai ser talvez até mais que um vídeo, porque é tanto assunto para a gente falar que a gente vai talvez fazer duas lives sobre esse assunto. Porque eu quero deixar as coisas bem explicadinhas, bem esmiuçadas, né? Bem exemplificadas para você entender o que você vai encontrar dentro do ocultismo. Se você puder compartilhar esse vídeo nas comunidades que você faz parte, compartilhe. Convide as pessoas para amanhã estarem às 9 horas da noite ligadas no canal do Mago. Vamos tratar disso com seriedade, porque vamos supor que a pessoa tem um câncer. Ela ignora o câncer, ela finge que ela não tem. Ela vai morrer de câncer. Se ela buscar um tratamento, ela tem chance de cura. Então, ela tem que descobrir a doença para que possa haver um tratamento. E não é jogando a poeira debaixo do tapete que nós vamos encontrar soluções para o ocultismo brasileiro. Não é. Primeiro, um grande defeito que você nota assim sutilmente, que nós vamos abordar também isso amanhã, mas eu já vou citar aqui mais um defeito. Você note como parece que todo ocultista, ele é o representante do ocultismo brasileiro. Ele é o representante. O que ele fala é a verdade. O que os outros falam é besteira. É tudo coisa de trouxa. Note, isso é um mal, é um ego, é um orgulho que a grande maioria dos ocultistas deixa transparecer e as pessoas ficam nos comentários: "Ê, você é 10, é isso aí, é por isso que eu gosto de você, você sim tem conhecimento". Aí a mesma pessoa está no outro canal falando a mesma coisa de um outro cara, que diz totalmente ao contrário do que ele diz. Então, assim, existem uns puxa-saco que, sinceramente, são dispensáveis. Existem pessoas que gostam de você de verdade. Existem pessoas que gostam de você por interesse. E existem pessoas que não gostam de você porque você incomoda. Tá? Então, nós vamos falar sobre isso. Os defeitos, os problemas, as dificuldades sérias que você vai encontrar. Os cânceres malignos que você vai encontrar dentro do ocultismo no Brasil. E por que que uma escola acaba? Por que que uma escola fecha as portas? Por que que uma escola não dá certo? Porque cada vez é mais raro você encontrar no Brasil uma escola de magia presencial que tenha trabalhos diários, que tenha as portas abertas aos iniciados, e que seja acessível. Por quê? A demanda é enorme. Mas por que que não tem? Por que que é tão difícil dois ocultistas andarem juntos? Por quê? Eu vou contar um segredo para vocês que eu não disse para ninguém. Eu já fui corintiano. Eu já fui corintiano. Hoje eu não tenho time nenhum. Mas eu já fui corintiano. A minha família toda, por ser descendente de italianos, eram palmeirenses. Quando meu irmão mais velho ia aos campos de futebol assistir o Palmeiras, eu ia com ele. Eu sentava com ele no meio da torcida da Mancha Verde, mesmo sendo corintiano. E eu era apaixonado pelo Corinthians. Desde 90, que o Corinthians foi tricampeão brasileiro,
eu tinha uma paixão muito grande pelo Corinthians. O Corinthians, até hoje, de 90 até 2009, foi o time que mais ganhou títulos. Então, assim, eu conheço uma boa, grande história do Corinthians. Só que eu conseguia sentar com o meu irmão no meio da torcida do Palmeiras, andava no meio da torcida do Palmeiras, abraçava meu irmão na hora que havia um gol, comemorava com ele porque ele estava feliz. E agora eu te digo, que espiritualidade há ali no campo de futebol? Não há nenhum princípio espiritual, mas porque era meu irmão, eu consegui abraçá-lo. Ei, teu time fez um gol, parabéns, é isso aí. E foram momentos que eu tenho saudade até hoje. Porque eu fui diversas vezes, foram dezenas de vezes. Nós fomos em diversas cidades. E agora, os magos, os magistas, os espirituais, aqueles que movem a nação espiritualmente, não conseguem conviver juntos. Não conseguem fazer irmãos. Não conseguem ficar feliz com a vitória do seu time ou do time do outro. Com as conquistas do seu irmão. Estou fazendo aqui uma comparação metafórica para você entender como é o nível dos magos, magistas, bruxos, feiticeiros do nosso país. Muitas vezes nós somos piores do que torcedores do Corinthians e do Palmeiras. Nós somos piores do que mundanos e profanos. Porque sequer nós conseguimos assistir um jogo juntos. Sequer as pessoas conseguem sentar no mesmo sofá e ver a mesma programação. Coisa que o mundano, o profano faz. Aí você fala: não, mago, mas espera aí. Os profanos se misturam, mas nós temos uma vida de consagração, então nós somos separados, né? Eu não estou falando que você tem que assistir futebol. Não estou falando que você tem que ir no bar beber. Não é isso que eu estou dizendo para você. Estou dizendo para você que você tem que ir junto com os outros iniciados, mesmo que ele tenha um time diferente que o seu, espiritualmente falando, você tem que saber amá-lo. Porque se você não aprender a amá-lo do jeito que ele é, se você não aprender a amá-lo com os seus defeitos, você vai ser uma pessoa sozinha. Você vai se isolar. E vai ser triste o seu fim. Porque sozinho não se conquista nada, em lugar nenhum. Sozinho você não faz nada no trabalho, sozinho você não faz nada em casa, sozinho você não faz nada na espiritualidade, sozinho você não faz nada na carreira, sozinho você não faz nada dentro do ocultismo, sozinho você não faz nada. Aí você seleciona aqueles que são vaquinhas de presépio e concordam com tudo que você diz, esses são seus amigos. Ser amigo assim é fácil. Ser amigo de pessoas que ficam falando amém, você está certo, concordo, concordo. Ser amigo de quem fica te concordando com tudo que você diz é muito fácil. Isso mostra o tamanho do teu ego. Você só sabe andar com pessoas que falam, que pensam e dizem que concordam com você. Porque você é incapaz de andar com pessoas que pensam de forma diferente. Entendeu? Então, às vezes, um profano, como eu era, sentava no meio da torcida do Palmeiras, sendo corintiano, mas que eu estava com meu irmão. O importante é que eu estava com meu irmão. O importante é que eu e meu irmão lembramos disso até hoje. Até hoje.
Então são experiências marcantes na nossa vida, que nós ocultistas não temos. Não temos. Então fica aqui apenas uma dica. Amanhã, às 9 horas, no canal do Mago, aquilo que os ocultistas não lhe dizem. Aquilo que você vai encontrar dentro do ocultismo, mas ninguém te fala. Eles escondem de você. E aí você vai ter surpresas. E tudo que eu vou falar é verdade. Eu jurarei pelos meus filhos, pelos meus netos, por essa barba que eu trago na cara, pelo fio do meu bigode, que isso é verdade. Tudo que eu for falar amanhã é verdade. Às 9 horas da noite, você precisa conhecer o outro lado do ocultismo. O oculto do ocultismo. Aquilo que ninguém te fala. Aquilo que ninguém te diz. Tá bom? Fica aqui o meu grande abraço a você. Que você tenha um excelente dia. Agora eu vou fazer correios, porque nós temos uma loja virtual, nós temos responsabilidades com as entregas. E devido ao carnaval, que fechou na sexta-feira, só foi abrir na quinta-feira, depois da quarta-feira de cinzas, houve um acúmulo de pedidos e um acúmulo no atraso das nossas entregas. Mas nós temos 100% de qualificação positiva no PagSeguro, porque eu conduzo essa loja já há 6 anos, com total responsabilidade, com 4 mil vendas já efetuadas. Então, eu vou preparar agora os correios para enviar o teu curso, enviar o teu anel, enviar os teus pantáculos, enviar tudo que você comprou no esoteria.com.br. Quer falar comigo? Escreva para magoanael@hotmail.com. Magoanael@hotmail.com. Eu só atendo com hora marcada, tá? Tem algumas pessoas aí que foram falar assim: "Ah, Mago, tem pessoas que querem falar com o senhor e se sentem órfãs." Olha, magista que está disponível 24 horas por dia é porque não tem nada para fazer. Magos que estão 24 horas por dia no WhatsApp, no Facebook, online. Que hora que essa pessoa está fazendo consulta? Que hora que essa pessoa está fazendo magia? Que hora que essa pessoa está cuidando das entregas, das consagrações? Que hora que essa. Peraí. Se a pessoa fica 24 horas por dia disponível, tem alguma coisa errada. Então, infelizmente, eu não consigo dar a atenção que vocês todos merecem. E se você estiver me procurando, achando que você vai ligar para mim a qualquer hora, que você vai ligar para mim a qualquer momento e eu vou te atender, é uma mentira que eu não vou plantar no teu coração. Porque eu tenho mais coisa para fazer. Eu tenho muita coisa para fazer. Você tem o seu problema. Eu, tirando a minha vida particular, que eu já tenho a minha esposa, já tenho os meus filhos, já tenho os meus netos, já tenho os meus problemas diários que eu preciso resolver, eu tenho muita gente que eu estou cuidando, muita gente que eu estou tratando, muita gente que eu estou acompanhando. E eu sei que você, de repente, quer exclusividade. Você quer. Ai, eu estou me sentindo órfã. Ah, o Mago Anael não me atendeu. O Mago Anael não falou comigo. Infelizmente, eu não sou 10 mil. Porque é o número de e-mails que eu recebo por mês. 10 mil e-mails. Você sabe o que é isso? Você sabe o que é? Quem consegue responder pessoalmente 300 a 350 e-mails por dia? Você está respondendo aquele e já está caindo outros.
E as pessoas ficam fazendo perguntas e elas deveriam ir direto ao assunto. Eu quero uma consulta. Como é que marca? Vamos marcar. Pronto. Marcou. Não. Elas ficam fazendo perguntas. Repete a pergunta. Faz a mesma pergunta. Faz a mesma pergunta. Faz a mesma pergunta 10 vezes e você não consegue. Ela fica lotando a tua caixa postal. Tem gente que me envia 10 e-mails por dia. Uma pessoa só envia 10 e-mails por dia fazendo a mesma pergunta. Então, as pessoas às vezes dificultam o atendimento. O que você quer? Eu quero cuidar do problema. Então tá, eu vou falar para você. Ó, primeiro, tem que fazer uma consulta. Ah, é? Tem. Quanto que é a consulta? É X. Então tá bom. Me passa a conta, vou fazer o depósito, vou falar com o senhor durante uma hora, vou marcar um horário, o senhor fala comigo? Fala. Porque nem... Se, hoje em dia, esses dias eu comprei um relógio suíço. Na ilusão de que ele fosse automático. E o relógio não era automático. Ele vai bateria. Um relógio suíço. Aí você fica pensando, caramba, se até um relógio hoje, suíço, precisa de bateria para trabalhar, por que que as pessoas mentem que vão fazer as coisas de graça? Mentem que vão cobrar após os resultados. Mentem que vão cobrar somente os materiais. Por que as pessoas não admitem? Sabe? Acusam pessoas que cobram trabalhos na internet, mas também cobram por tudo que fazem, caramba. E se não de santos. Porque fulano cobra isso. Fulano fica extorquindo pessoas. É porque o fulano é materialista. É porque o fulano só pensa em dinheiro e não sei o quê, é comerciante, é papá, papapá, papapá, papapá. Mas você não faz nada de graça. Faz nada de graça. Entendeu? As pessoas precisam parar de ser hipócritas. Não sejais hipócritas. Isso está na Bíblia. Não sejais hipócritas. Então... Você critica muito aí, ó, as escrituras dos judeus, mas você deveria ler mais. Lê mais, que você vai aprender muita coisa. Lê os provérbios de Salomão. Começa ali pelo provérbios de Salomão, Eclesiastes. Você vai aprender muita coisa com um homem sábio, um senhor de idade, que viveu muita coisa, que passou por grandes mudanças na sua vida. Uma pessoa que era diferenciada das demais. Tá bom? Então amanhã, pessoal, às 9 horas da noite, no canal do Mago, nós temos um encontro marcado e nós vamos falar sobre tudo de oculto que acontece no ocultismo, de bastidor que você não sabe que acontece. Que você não sabe. Não perca esse vídeo. Não perca. Tudo que acontece no ocultismo e não falam para você. Aí você já vem, se você é evangélico, está pensando em largar a igreja, se você é católico, está pensando em abandonar o catolicismo, se você é kardecista, está pensando em abandonar o kardecismo, se você é da Seixenue, está pensando em abandonar a Seixenue, você é da messiânica, está pensando em abandonar a messiânica, para começar a estudar o ocultismo. Então, eu já vou te preparar psicologicamente, porque confesso para você que, para mim, eu vi coisas dentro do ocultismo que eu achei que eu jamais iria ver. Que eu jamais iria ver. Eu vivenciei na pele, na carne. Eu vivenciei. Tornei a vivenciar. Teve coisas que fizeram comigo mais de uma vez. Fizeram 4, 5, 6 vezes. Tá? As pessoas, às vezes... confundem a sua educação com fraqueza. Existe muito disso dentro do ocultismo. Se a pessoa é educada, se a pessoa não fala palavrões, se a pessoa é uma pessoa de coração bom, ela é fraca. Então, eu não vou respeitá-la. Então, alguns magos têm que vir com chifre, tem que vir com tridente, falando assim que vai te matar na magia, que se você fizer alguma coisa contra ele, falar algo dele,
Você vai cair no tridente de Lucifer. É isso que as pessoas esperam de um bruxo, de um feiticeiro, de um mago, né? Porque elas confundem. Quando o camarada é educado, quando o camarada se trata bem. As pessoas que falam comigo ao telefone não querem desligar. Não querem desligar. E eu tenho pessoas que falam comigo há mais de 10 anos. Eu tenho a Kelinha, por exemplo, está conosco já há 10 anos. Desde o tempo que nós ainda tocávamos a quimbanda fortemente aqui em São José do Rio Preto. Ela ia conosco para as encruzilhadas, com 50 carros na encruzilhada. Nós íamos com 50, 70 pessoas para o cemitério de Nova Granada, São Paulo. Nós entrávamos, fazíamos trabalho até 3, 4 horas da manhã. Ela viveu os meus tempos bem ali de mão esquerda mesmo ali. Viveu. E está conosco. Houve variáveis na nossa fé, houve variáveis naquilo que nós acreditamos, houve mudanças, porque só não muda o idiota, só o idiota que não muda. O idiota não muda, né? Houve algumas mudanças significativas na condução dos nossos trabalhos? Houve sim. Mas a Kelinha está conosco desde então. A Kelinha, o Rodrigo, o Melk, a Érica. Quantas pessoas, o Júnior, quantas pessoas estão conosco? Há mais de 10 anos. Então são pessoas que gostaram de você com os seus defeitos, com as suas qualidades, viram as suas qualidades e acharam que elas são maiores do que os seus defeitos e que vale a pena ser teu amigo. Você não pode afastar dos seus amigos e usar, por exemplo, não, porque o meu Deus, ele é santo. Então, meu Deus diz que eu não posso andar com essa pessoa devido aos defeitos dela. Você não pode dizer isso, que você está pior que o evangélico. Você é um ocultista evangélico. Ocultista evangélico. Por quê? Você não. Essa pessoa não pensa como a mim, não fala as coisas que eu digo, então eu não vou andar com ela. Não vou andar com ela, porque eu não posso ser visto com gente desse jeito, dessa estirpe. Não posso ser associado. Sabe? Ele é santarrão demais, é o santão. É o santão. Isso tem na igreja evangélica. E isso tem no ocultismo também, gente. Você sabia que tem no ocultismo também? Também tem no ocultismo isso. Tem aqueles que não conhecem o teu trabalho. Nunca viram, como eu disse, nunca viram o teu círculo mágico, nunca viram nem a tua espada, nunca viram nada. Aliás, nem pediram para ver. Mas, em compensação, eles prestam atenção em cada defeito que você tem. Sabe por quê? É o fenômeno espelho. Você começa a enxergar os seus defeitos na outra pessoa. Aí, como diz o filósofo, para os magos aí que gostam muito de filosofia, o demônio é sempre o outro. O demônio é o outro. Eu não, eu sou o santo. Só que, na verdade, existe aí na psicologia o fenômeno espelho. Você está enxergando nele os seus piores demônios. Aquilo que você mais enoja e critica em você. E aí você joga todo o defeito, todo o malefício, todas as imperfeições em cima daquela pessoa. Você é incapaz de ver as qualidades. Vou fechando com uma frase do Messias, que disse assim. Sobre os olhos. Tudo
é puro para os puros. Porém, tudo é impuro aos olhos dos impuros. Guarda isso no teu coração. Tudo é puro para quem está com o coração puro. Tudo é impuro para quem está com o coração impuro. Quem só vê defeito, geralmente, é o mais defeituoso. E quando você passou por diversas casas, você não deu certo em lugar nenhum, você não deu certo em tradição nenhuma, você não deu certo com irmão nenhum, você não deu certo com ninguém, você passou por umbanda, você passou por tradições magísticas, você passou por... E critica todo mundo. Analise se o problema era o lugar ou se o problema é você. Analise muito bem, porque o demônio sempre é o outro. Nós, não. Então, talvez o problema não era o lugar que você estava, mas o problema era você. Era você. Um beijo no coração de cada um de vocês. Vamos ficando por aqui. Agora eu vou ver os comentários rapidinho, vou responder e vou lá fazer o correio, tá bom? Até amanhã, 9 horas da noite, live no canal do Mago, às 9 horas da noite. Esse vídeo vai ser postado daqui a pouquinho também no nosso canal, às 9 horas da noite, amanhã, live com o Mago Anael, falando sobre as verdades que os ocultistas não te dizem. As verdades que os... Talvez eu tenha que fazer duas lives, tá bom? Um beijo para cada um de vocês, gratidão por cada audiência, gratidão, o vídeo de ontem. É, aqui no YouTube já está chegando a mais de 1000 visualizações de ontem aqui no YouTube, no Facebook, que eu pus no Facebook, né? Porque o YouTube é diferente, o YouTube a audiência é maior, tá? Um grande abraço, queridos, que Adonai abençoe cada um de vocês, shalom, shalom, shalom Adonai, que vocês fiquem na paz e tenham um ótimo dia. Até amanhã às 9 horas no canal do Mago.